Oi, meu nome é Augusto Galeri, eu sou professor de psicologia aqui no Centro Universitário FECAP e sou coordenador do curso de pós-graduação em gestão estratégica de pessoas. Ele é voltado para as pessoas que estão querendo seguir uma carreira executiva na área de RH ou então para alguém que está pensando em liderar uma equipe e que precisa entender quais são as tecnologias, as ferramentas, as teorias mais novas em termos de gestão de pessoas. O curso acabou de passar por uma reformulação da sua grade para atualizar ele de acordo com as ferramentas e com as estratégias mais pedidas pelo mercado. Então a ideia é que esse aluno saia daqui sabendo fazer uma gestão integrada, sistêmica, estratégica de pessoas, na lógica mais atual do recursos humanos, que é se tornar um parceiro de negócios da empresa. O aluno em geral é o aluno em formação que está trabalhando no recursos humanos, na gestão de pessoas, ou aquele aluno que tem que liderar uma equipe como um empresário, um microempresário, alguém que está começando a sua carreira de executiva. Além de ser uma instituição tradicional e ser reconhecida por isso no mercado, a FECAP tem inovado apresentando uma série de serviços complementares para o nosso aluno. Por exemplo, a gente tem desenvolvimento de soft skills dos alunos, coaching profissional, aconselhamento de carreira e a gente, inclusive, agora está formando o nosso núcleo de diversidade e acolhimento para os alunos.